Relacionamento abusivo. Isso é algo que, para mim, pelo menos, eu vivi uma relação de 7 anos de um casamento em que havia uma submissão muito grande. Até hoje, eu sinto que eu estou pagando um preço, inclusive fisiológico, por toda a situação que eu vivi. Eu desenvolvi hipotireoidismo, eu desenvolvi fadiga crônica, então agora esses últimos anos tem sido no sentido de resgatar a minha saúde física, mental e emocional. A gente tem que resgatar tudo num conjunto. E mesmo assim você saiu de São Paulo para vir fazer a placa aqui. Sim, porque a gente tem que escolher quem vai fazer algo de tanta importância pra gente. Tá. Não pode ser qualquer pessoa. Pode colocar a placa, por favor. Vamos lá. Opa, já ia colocar pra cima. Super confortável, tranquila, discreta, né? E o importante, vai